Venomflow Rato versus Venomflow Trema. Rato Player 1? Rato Player 1. Rato Player 1, Trema Player 2. O rato ele é tão pequeno que ele joga em pé, velho. O importante é jogar e a gente vai ver aqui um duelo de top tiers, meus amigos. Vanessa, Ash, Terry de um lado, Alf, Blue Mary e Ori do outro. Aqui não tem surpresa, não. Mano, o rato joga bem, joga sim, mas o Trema joga muito também. Começa ali, estudando de botões, cada um dando o seu botão bom de um lado, bom do outro, dedo do lado, dedo abaixado do outro. Vanessa vai encontrar seu jogo que é pra cima, dando chutinho, conseguiu uma conversão, não deu follow-up, já tinha barra pra isso, viu? Vanessa com meia barra é uma desgraça no dano. Olha o dano, meus amigos, olha o dano. Meia barra. Meu amigo, vai stunar. Meus amigos, olha só, Vanessa, meia barra, mais de 400 de dano. Ralph agora tem que responder, mas Ralph também tá bruto. Se entrar 3 chutinho, é combo com super e vai a mesma quantidade de vida ou mais. Entrou um pulo D. Nossa e senhora. Na troca, que Vanessa pressão confirmou. Incrível. Esse é o jogo de Vanessa, tem que ir pra cima, tem que botar pressão, tem que ficar perto e apertar botão fraco. Pula no seu espaço ali, pula o CD, já vai pra cima, pula o C, já tentou ali, um soco fraco abaixado, não achou nada, agora achou, lá vai meia barra de novo, pode marcar aí, 400 de dano, 450, 350 de dano, é muito dano pra meia barra, meus amigos. Entrou o pulo C, agora o chutinho de antiaéreo, converteu o golpe X, não foi pra finalizar, tentou fazer o mix-ups, mas não deu certo ali, tava esperto o Trema. Provavelmente nossa, eles agora olha esse um confirme. Caraca! Se você levar um dash punch, meia barra. Nossa, ele se confirme do Trema, cara. Que isso? Nossa, achei que ele ia fazer de novo. Vanessa do Trema aqui. Tava esperta no counter do outro round. Vamos ver se ele continua esperto assim. Lucy Calter tentando fazer cross. Passando o carro pra cima do rato, meus amigos. Lá vai, meia barra de novo, já sabe. Uou, dessa nossa. Vez tentou max dano e dropou, gastou todas as barras. É a chance agora do Iori causar bastante dano. Tem muita barra pra isso. Vai virar a match a seu favor. Maximizou. Vai fazer mais? Não, parou o combo por aí, ok. Bom, agora mantém a pressão, deixou tudo igual. No life, mas ainda tem vantagem de barra. Entrou o soco da Vanessa, não conseguiu follow-up. Será que é um 3x1? Tá procurando 3x1. Iori diz aqui, não, deu rasteira, deu magia, manter a pressão, procurando espaço. Vanessa ali tentando entrar com o soquinho, entrou, meus amigos, e é 3x1. Trema absurdo com a Vanessa. Tá maluco, nunca tinha... Calibradíssima! Lige cheirada. Nossa, mano, confirmando CD no counter com... Nossa, que isso. Treinou pouco, rapaz, com essa boneca, viu? Vanessa violentíssima, isso mesmo. O por isso Trema que joga muito. A gente colocou ela como top, porque a gente via o potencial da boneca. E tá aí, meus amigos. Mais de 400 de dano com meia barra. Excelente personagem pra você colocar como bateria, jogar de primeiro e de segundo. Eu não vejo vantagem alguma no Ralph de primeiro, mas tá bom. Você tem que mudar o gameplay dele pra jogar ele como personagem de controle. E a gente ainda não viu funcionar. Olha lá. Meia barra, meus amigos. 400 de dano, 400 e um pouquinho, 420, se eu não me engano, é o dano exato do combinho de meia barra da Vanessa. É muito dano pra pouca barra, tá monstro. Muito forte. Tá tentando impor ali o jogo do Ralph, não tá encontrando. Excelente, boa. Agora sim, conseguiu colocar pressão, CD, recuperação rápida pro CD. Shatter Strike, vai capitalizar. Golpe X, vai pro dano, levou e com chutinho. Mano, olha essa confirmação desse Shatter Strike, cara. Isso, CNH rapaz, em dia, mano. CNH tá em dia desse carro aí. Tá em dia, Trema treinou bastante com a boneca, mostrando sua superioridade no domínio das mecânicas da boneca e do jogo. Vamos ver agora se o Rato consegue achar alguma coisa com essa Mary, isso sim. Começou a impor o jogo da Mary, é isso aí, mix up de botão. Nossa, igual especial. Vanessa entrou chutinho, lá vem combo. Tinha barra, mas resolveu guardar. Tá fazendo inflar, quer mais barra, quer fazer bonito. Lembrando que só precisa de meia barra pra um combão, a Vanessa. E agora tem uma, tem pouca vida, mas se entrar, já sabe. Velho procurando espaço ali.
Brochutinho, Vanessa C, Soquinho, Soquinho. Não puniu o se abaixado. E agora sim, lá vem combo. Dessa vez conseguiu confirmar com o Super. Levou pro corner. E se entrar chutinho já era, meus amigos. A Mary tá numa posição nervosa. Cê é louco. Meus amigos, tá calibrada essa Vanessa. Esse tá caminhão tá desgovernado. Por favor, coloca o mod aí da Vanessa musculosa pra pessoa ter noção do que tá acontecendo. Pode colocar o mod, porque tá cavala, tá batendo muito, olha ali ó, meia barra, golpe X, levou pro canto, nem começou o round, já perdeu metade da vida o Iori, sendo o terceiro boneco contra o primeiro do Trema. Rato tá em maus lençóis, vai ter que fazer milagre agora com o seu Iori, jogar muito, levou outro golpe em counter, golpe X pra dar follow up, maximizar o dano, mais meia barra. Meu amigo, olha esse confirme. KCD não quis finalizar. Jogo de cavaleiro, deu uma chance pro amigo. Que isso, velho. Mas chega alguém de gentileza, multa, né, meu amigo? Alguém multa esse caminhão aí, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Tá, que isso, que Vanessa forte. 2-3-1, foi isso mesmo? Isso mesmo. 2-3, meu amigo. Nossa, o rato não viu nada. Não achou nada, não. O rato não viu nada. Meu é, Saga, amigo. Exatamente. A conta correta é 6-1, isso 6 mesmo. 6-1. Iori, Athena em segundo, Antônio em terceiro contra Vanessa Ash Terry. Essa Vanessa fortíssima do Trema, a gente já viu ela causar um estrago ali na primeira fase. Muito e forte. E o Antônio do El Forte segurou a onda, confirmou onde foi chamado. Tá valendo, é button check, vamos ver. Button não, check? Botão cheque não, tá é valendo. Porrada cheque, pancadaria tá cheque. Tá valendo, meus amigos. Então vamos lá, tentou um pulo C, tentou uma magia, não achou nada. Vanessa precisa chegar perto com esse chutinho pra confirmar. Tinha barra pra fazer o combo, mas não fez. Guardou pra próxima. Próximo chutinho que entrar, a gente faz aquela meia barra 40%, ele disse. Iori diz, então segura aí pra você ver o que acontece. E teve troca no ar, life lead de vantagem pra Vanessa e barra também. Entrou o golpe X, vai entrar o combinho da Vanessa pra frente, soco no vento, hori, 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 hori. Podia ter finalizado, guardou a barra pra depois, tomara que não seja punido. Finalizou lindamente. Caraca, o forte não teve resposta pra aquele whiff. Que pressão dessa no... Vanessa. No overhead, meus amigos, que pressão. Essa tena bronzeada aí. Vamos ver a Athena Moreninho, o que é que ela faz. Agora tá uma chuva forte aqui na casa do narrador. Eita, que isso? Errou o botão, errou o super. Pior pra Athena nessa, então. Lá vai o combão. Minha nossa, meia nossa, barra. Olha a pressão. Olha o combo de novo. E joga pra cima mais uma. Soco no vento, hori hori, pode confirmar. Nossa. Confirmou com o super. Não vai matar não, mas olha aí, ó. Olha o que é que sobrou. Olha o que ela fez. Cê é louco, olha o estrago. Largou o controle, largou. Olha o confirme. Não, que isso. A Athena disse, eu não, tô fora. O Hélio Forte largou o controle, largou o controle. Rory, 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 meus amigos. É, Vanessinha botando pressão. Vamos ver se o Antônio dá conta da mulher que tá imparável nessa match. Meu amigo, essa Vanessa do Trema tá muito bem treinada. Tentou pegar ali no, na surpresa. Esse golpe é low quando vem de cima, tem uma wake-up rápido, mas não deu certo agora sim. Entrou no joguinho, tava esperto dessa vez, olha a conversão, olha o life. Com build, minha vida errou, dropou. Achou que tava no canto, mas faltou um pouquinho. Conseguiu ali uma posição menos desfavorável. O Antônio do Elforte conseguiu um golpe X na defesa. Tá gastando tudo que é barra. Pra causar dano, a Vanessa ali, indo pra cima. Tentando impor pressão, agora tem a vantagem, Antônio vai administrar, acredito que vai administrar, levou, soquinho, soquinho, traz frente, OPX, meu, vai pro super, maximizar o dano, e isso, meus amigos, olha essa Vanessa querendo um 3-1, Antônio vai deixar, 3-1, vai deixar, vai ter que gastar barra se quiser sair, gastou barra, exatamente, saiu da pressão, era espaço, Deus me livre, essa Vanessa perto de mim também, meus amigos, tá certo, Antônio? Agora numa situação desfavorável demais, foi pra pressão da Vanessa, jogou no canto. Golpe X, belo pra trás, chute, não achou nada. Vertical macho. Só pra não ficar feio, só pra não ser 3-1, gasta essa barra, faz o vertical macho X. E agora só um milagre primeira pra salvar o forte primeira vez dessa que marca. A gente tá vendo o Ash do Trema, hein.
Os dois se olhando, como diz aí, Fortão, a gente fala, e aí, Lábios, e aí, Beicinho, como é que vocês estão? Um olha pro outro. Nossa. Não tem pressa nenhuma, o Ash faz a magia e faz o facão, um básico do Ash. Confirma esse facão, hein, mano? Que isso, meu amigo, golpe de zero frame, é isso aí. Meus amigos... Isso é louco, o Trema tá jogando muito, isso, velho. Que isso? Que Vanessa é essa desse homem? Tô achando que quando chegar no Terry ele vai perder, porque não vai saber mais jogar com boneco de tanto eu tempo. Eu também tô pensando nisso. A Vanessa na tela, meus amigos. Vai esquecer como é que joga com o Terry, viu? O esquema é chegar no terceiro dele, fica a dica. Olha, olha, ele tentando encontrar, não conseguiu o cross, a Vanessa, meu irmão, muita entrou pressão, um chutinho, mano. É combão. Não deixa essa boneca chegar perto. Ih, chegou perto. Olha aí, oh, essa visão, pegou no golpe CD, counter. Não conseguiu pegar o terceiro hit pra aumentar ainda mais o dano. Olha aí, dessa vez, o counter no CD. Foi pro Forter. Ainda não encontrou seu jogo contra essa Vanessa. Continua impondo o seu combão. Entrou chutinho, oh, combão, dropou agora. Mas tá na vantagem. Tem que gastar barra pra sair da pressão. O Iori do Elforte. Trema, joga ele pro canto novo. CD, chore forte no famoso Loredesi. CD. Nossa. E overhead. Mano, tá passando carro, literalmente, velho. Não. Meus para, amigos. Ela não para, velho. E Vanessa. Falta mental, treinar com Vanessa. Okay? Mano, é, então, vamos lá agora. Tô pensando nisso aí também, hein. Tem que estar com esse combo calibrado, meus amigos. Conseguiu chegar perto ali. Olha isso, a leitura. Olha, meus amigos. Olha o combinho de novo. Soquinho no vento, Rory, Rory, Rory. Não fez o soquinho no vento. Errou, não maximizou o dano. Errou, errou. Tá fazendo tanto que dá cãibra, por isso que tá errando. De novo. Vai errar de novo. Ah, agora acertou. Podia vai confirmar. Stunar, vai stunar. Meu Deus do céu, Athena, meu joga. O que é isso? largou o controle, era forte. Eu queria ver as regras do torneio aqui, se tem aqui falta por atitude antidesportiva. Trema não tá deixando o Efote jogar. Não tá respeitando ninguém. Que isso, mano. Cartão amarelo pra ele. Amizade é o caramba. Ó, entrou, e lá vamos nós. Traz frente X. Tá no canto. Dá pra concluir, mano. Ali, ele achou que não tava no canto e foi pra rasteira. Mas tava no canto, sim. Mas tá tranquilo, pode errar. Olha aí, ó a conversão. No CD em counter. Que mano, olha a leitura do Trema, cara. Que isso? Socorro! Alguém para esse homem, meu Deus. Essa Vanessa tá incrível. Tentou estourar a barra pra sair do canto. Mano, acabou. Mas não adiantou. No grito do Antônio. Acabou! Acabou de verdade, meus amigos. Que isso? Olha a Ruiva. Olha a Ruiva. Meu olha amigo que ela fez. Do céu. Passou o carro, cara. Jesus amado. Socorro! Alemerra, sem palavras. Mano, socorro. Não tenho o que falar, velho. Não tenho o que falar, é isso aí mesmo. Vamos chapar o globo aqui, ó. Também vou tomar um gole. É isso que vocês queriam? É isso que vocês queriam? Tava reclamando? Então toma.